Quando se fala de bruxismo e DTM, nós temos que entender que o bruxismo ocorre a nível do sistema nervoso central, que é um comportamento e não uma doença. Portanto, ele precisa ser controlado. Agora é importante que a gente compreenda que o tratamento é multimodal, que envolve o controle da disbiose intestinal, porque existe uma ligação direta intestino-cérebro. O paciente precisa dormir melhor, precisa controlar o humor. Quando eu falo humor, envolve ansiedade, estresse, depressão, o controle da automedicação e atividade ou exercício físico, o que tem uma grande diferença. Pacientes com dores relacionadas à DTM, pode ser dor da DTM muscular ou articular. E se ela tem mais de 3 meses, é uma dor crônica. Portanto, o tratamento para que o paciente se estabilize é necessário um tratamento multimodal e multidisciplinar. Tratamentos isolados só irão trazer soluções temporárias. E remédio, uma vez que você toma, parando de tomar, você também cessa o efeito do remédio. Portanto, é importante que a gente aprenda a ter uma boa anamnese para conhecer a gênese, a causa do